Olá pessoal, nós vamos entrar aqui numa prática de produção de mapas de calor. Vamos considerar hipoteticamente que cada edificação que nós temos aqui é um crime que foi levantado nesta região que nós consideramos então como zona de estudos. No nosso seminário sobre cartografia da criminalidade, onde nós falamos de interpolação espacial, né? Nós exatamente dissemos que geralmente quando nós vamos utilizar as interpolações espaciais, geralmente utilizamos elementos pontuais e nós estamos aqui com edificações a considerar como elementos, né, de crimes que foram levantados. Então, vamos fazer aqui um exercício para podermos ter então o centroide de cada edificação. Uma coisa que é importante mencionar aqui é que quando nós estamos a utilizar, por exemplo, esses métodos de interpolação, nós devemos trabalhar com projeção UTM, né? Deve ser exatamente uma projeção plana. E, portanto, isso devem ter em mente. Se não tiverem os vossos dados em UTM, o importante é que vocês transformem os dados em UTM para poderem exatamente trabalhar. Por exemplo, no nosso caso aqui, as edificações, se vocês verificarem, né, nós temos ela, deixa só aqui encostar o cursor, no EPSG, que é o Sistema de Referência de Coordenada 32733, que é exatamente UTM, mas da zona 33 Sul. Existe, por exemplo, vamos supor que vocês estão a considerar fazer um estudo para o país todo, né? No caso, poderiam utilizar também uma referência de coordenada UTM que serve para o mundo, né, quase todo. Vamos lá. Nós queremos, a princípio, encontrar aqui o centroide de cada edificação. Selecionamos então a nossa camada edificação. Vamos na ferramenta vetores, escolhemos a opção ferramentas de geometria e aqui vamos escolher centroides. Nesta caixa de diálogo que abriu, se vocês verem a camada de entrada está já edificação, porque nós selecionamos aqui por defeito. Se não tiver, basta selecionarem. Não vamos guardar numa pasta, vamos deixar assim temporário e vamos fazer então executar. Né? Se eu fechar, vocês vão notar que cada edificação tem então um ponto, né, que é o centroide dele. Se eu desativar, tem aqui os pontos que representam o centroide de cada edificação. Vou desativar exatamente e vamos passar para aquilo que é a nossa ferramenta de mapa de calor. Depois de termos então os nossos pontos, né, vamos supor que são pontos coletados de crimes hipoteticamente, conforme estou aqui a procurar reforçar sempre, selecionamos então a nossa camada. Podemos inclusive mudar o nome. Clico à direita da camada, escolher a opção alterar nome da camada e vamos dizer que a camada tem o nome de crimes. Então, selecionamos a nossa camada. Vamos buscar a ferramenta para a produção de mapa de calor. Onde é que ele está? Está na ferramenta de processamento. Para nós ativarmos a ferramenta de processamento, vamos em processamento, escolhemos a opção ferramenta de processamento. Depois disso, aqui assim na pesquisa, podem escrever kernel. Okay? Alguns, se escreverem calor, já vem aqui escrito mapa de calor. Ou se escreverem térmico, já vem aqui mapa térmico, que é exatamente essa ferramenta que nós vamos utilizar, né? Damos duplo clique na ferramenta, mapa térmico, mapa de calor. E se vocês notarem por defeito, nós já temos aqui a nossa camada crime definido como camada de pontos. Se não tiver também, basta clicar e selecionar exatamente a camada. Como raio, nós vamos utilizar 20 e como tamanho de pixel, né, vamos escolher um tamanho menor possível. Por quê? Porque nós estamos aqui com pontos também não muito equidistantes, né? Então, depois de selecionarmos o raio de 20, tamanho do pixel de 2, também não vamos guardar numa outra pasta. Aqui o shape, né, nós vamos manter como um quártico e vamos clicar em executar. Depois disso, se eu fechar, nós já temos aqui o nosso mapa de kernel ou mapa de calor produzido, né? Para poder ter uma melhor visualização ou percepção, nós vamos mudar aqui a simbologia. Para isso, né, tenho aqui o meu resultado do mapa criado. Vamos dar duplo clique nele, heatmap.
Aqui onde nós temos tipo de render, né? Vamos em simbologia, em tipo de render selecionamos banda única de cor falso. Aqui onde nós temos rampa de cor, damos um clique, devemos selecionar espectral, já está aí predefinido, e vamos inverter a rampa de cor, né? Para dizer que, né, as cores mais frias são, por exemplo, a criminalidade mais baixa, e as mais quentes vai subindo então a criminalidade para mais alta. Depois disso, nós podemos fazer aplicar e fazer OK. Se vocês notarem, temos então aqui o nosso resultado, onde nós já podemos então ter o padrão de crime nessa região. Já conseguimos saber que aqui mais a oeste, né, é o sítio onde há maior ocorrência de crimes, ok? Nós podemos mudar aqui um pouquinho a nossa legenda, fazendo como? Vamos dar duplo clique na camada, ok? Aqui nós vamos introduzir nas etiquetas, vamos começar, por exemplo, vamos chamar isso de muito baixa. Aqui vamos chamar de baixa. Aqui vamos chamar de média. O penúltimo será então alta, né? Temos aqui 5 classes. A última classe será então muito alta. Se eu fazer aplicar, vocês vão notar que não altera nada aqui na legenda. Para alterar, temos que ir em Legend, Settings, um clique. Vamos desativar essa opção, Use Continuous Legend. Vamos fazer OK. E se eu clicar em aplicar, fazer OK, já tem então aqui a minha classe exatamente definida. Onde nós já conseguimos perceber agora, né, ter uma melhor, maior percepção, que aqui, né, é zona de crime muito alto, né? Deve então se tomar alguma medida, ok? Ver como é que podem resolver essa situação, mitigar a questão para poder então se diminuir o crime aí, ok? E onde nós temos a cor azul são então zonas com crime baixo, ok? Temos aqui, por exemplo, zona de crime alto, nessa zona aqui, ok? Com essa cor aqui, e aí então temos o padrão de crime nesta mesma região, ok? Pode acontecer, por exemplo, que vocês produzem um mapa de kernel. Vamos só aqui ensaiar com um pixel um pouco maior, né? Já sabem que primeiro temos que selecionar a camada de ponto a princípio, ok? Depois viemos aqui em mapa térmico, damos duplo clique, né? Vamos utilizar aqui 20, o mesmo que utilizamos no anterior, mas aqui no tamanho do pixel vamos utilizar 10. Se eu fazer executar, vou fazer close e vou desativar esta camada aqui, vocês vão notar que o meu resultado está quadriculado, ele não está suavizado como o resultado deste, onde nós colhemos pixels mais baixo, que é de 2 metros. Ok, vou desativar aqui este. Neste vamos dar duplo clique. Vamos mudar aqui na simbologia tipo de render, banda única de cor falsa. Vamos aplicar, né? Conseguem ver que continua quadriculado. Vamos inverter aqui, né? Porque o vermelho será para dentro. Vamos aplicar e continua a ver então o mesmo resultado. Como é que nós podemos contornar isso caso tivermos que utilizar esse pixel de 10 em 10 metros, né? É só vir aqui. Aqui onde nós temos ampliado, na reamostragem, ampliado dentro, vamos escolher, por exemplo, cúbico. Vamos fazer aplicar, ok? Vocês já notam que temos então aqui suavizado, ok? O que é que nós podemos fazer? Vamos supor que nós queremos utilizar o mesmo estilo de simbologia daqui para aqui. Como é que nós podemos fazer isso? Basta clicar aqui à direita, ok? Neste resultado aqui, neste mapa anterior, estilo, fazer, copiar estilo, venho aqui assim, clico à direita, estilo, e vou fazer colar estilo. Vocês conseguem ver aqui, né, que temos então agora outro resultado, ok? Duplo clique, já sabem, né? Vamos vir aqui assim, já está a rampa de cor, vamos escolher cúbico, ok? Né, para ficar um pouco mais suavizado.
Então, vou desativar esse, vamos ativar esse. Temos aqui o nosso resultado do mapa de calor, ok? Onde nós temos então os nossos crimes classificados como muito baixo. Temos aqui as regiões onde não precisamos nos preocupar muito, porque o crime é muito baixo. Baixo, né? Existe crime, mas é baixo, ok? Médio, já começa aqui a termos um maior cuidado, né, na atuação e exatamente ir a campo para poder ver como podemos solucionar isso, ok? Alto ou crimes alto, né? Zona de crime alto, crime alto, crime alto. Se vocês notarem, só desativar isso e ficar com os pontos, né? Os crimes é alto, muito alto ou médio, onde nós temos maiores agrupamentos, né? Só ativar aqui, onde nós temos maior agrupamento, vocês notam que é onde temos crime alto ou médio ou muito alto, né? Vamos lá. Temos aqui, por exemplo, pontos disperso, né? Logicamente que crime baixo ou muito baixo, ok? Então, é assim que se produz em mapa de calor. No caso, procuramos produzir aqui mapa para analisar a situação de crime numa determinada região, ver os padrões e então poder-se tomar alguma decisão. Fico muito grato por terem acompanhado esta aula e até a próxima.